Surprise, motherfucker! Ela tá camuflada! Ah, vá, é mesmo? Você não entendi. Vocês fizeram um híbrido genético. Criado em cativeiro, ela tá vendo tudo isso pela primeira vez. Ela nem sabe o que ela é. Ela vai matar tudo que se mexer. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Ela tá aprendendo o lugar dela na cadeia alimentar e não vão gostar se ela descobrir. Agora, a contenção de itens pode usar munição letal numa situação de emergência. Vocês têm M134 no seu arsenal. Coloquem num helicóptero e matem esse bicho. Ah, agora eu entendi. Agora eu saquei. Agora todas as peças se encaixaram. Eu estou entendendo tudo agora. Eu conversaria com a sua equipe do laboratório. Aquela coisa lá fora. Não é... Meu ovo!